Robin, how much do you remember? Robin! Things haven't exactly gone to plan. Robinson The Journey é uma aventura por realidade virtual numa versão futurista de Robinson Crusoe que acaba por ter uma aterragem de emergência num planeta chamado Tyson 3 e que está repleto de temíveis dinossauros. Mas não é apenas de terríveis e temíveis dinossauros que estamos rodeados, temos também uma Laika, que é uma dinossauro amiga, e de um robô inteligente, não, uma inteligência artificial, estou aqui a falar com o Gonçalo e com o Michael, que nos ajuda a fazer uma exploração deste planeta. Este é o teste do 8.5-bits, o Robinson The Journey, em realidade virtual para PlayStation VR. Estou aqui com o Gonçalo. Olá. E estou aqui com o Michael. Olá, malta. A Kika, como quem diz. Ok. Eu estava a pensar, Bernardo, temos que pensar aqui numa entrada mais a Estados Unidos, tipo de wrestling. E neste momento, vai entrar. Michael Serrano, com quantos quilos é que tens agora? Com 70 quilos. E que mentira! Com 80 quilos, é mentira. Michael Serrano. Acho que ainda tem menos. Fala francês fluentemente. Nome artístico. Nome artístico. Qual é o nome artístico do Michael? Eu já não sei. Michel, é o Michel. Pode ser Michel? É, Michel não. Parece nome de rapariga. De rapariga. Tens que arranjar o nome resto. Olha, vai pensando enquanto o Michael vai aqui contar. Michael, vai pensando no teu nome de wrestling, sim, nós também vamos pensando, enquanto o Gonçalo conta aqui a aventura dele em Robinson Crusoe The Journey. Eu estava aqui a pensar, nós em Portugal dizemos Crusoe. Não, eu não sei, porque o dizemos Robinson Crusoe, mas o Crusoe é o Crusoe, ele é francês, não é Michael? Crusoe várias planetas. Crusoe, planetas não, Mas não, Michael, não, o Robinson Crusoe é francês. Penso que sim, deixa-me lá. Epá, eu vou, nós vamos fazer aqui uma coisa muito parva e acho que isto, a nível de cultura geral, é terrível. Mas vamos aqui a Robinson Crusoe, vamos onde a sabedoria do povo, que é a Wikipédia. Na Wikipédia, vimos que Robinson Crusoe foi publicado em 1919, por Daniel Defoe, e é inglês, pá. Então é Robinson Crusoe. Crusoe. Robinson Crusoe. Michael, estás muito enganado. Podes continuar, Gonçalo. Pronto, então este jogo aproveita na totalidade o sistema da realidade virtual da PlayStation, o que eu acho super fantástico. No primeiro momento, assim que começamos a jogar, podemos assistir ao nascimento do nosso amigo especial, a Laika, que é um dinossauro pequeno que nos vai acompanhar, certo? Sabes que a Laika tem uma música. O que é que a Laika faz? Esquece, continua. E essa pequena personagem. A forma como está respeito, deixa-me só rir um bocadinho, o Gonçalo está doente. Essa pequena personagem, dinossauro, irá nos acompanhar. Dinossaura. É uma dinossauro. É. Dá para ver no VR. Irá nos acompanhar durante a nossa exploração da natureza. E como eu já tinha dito, faz muito bem ou muito bom aproveito do sistema da realidade virtual. E eu dou por mim, logo nos primeiros minutos, simplesmente parado no mesmo sítio, sempre a explorar 360 graus, e é o que eu acho fantástico nesta tecnologia nova, que é recém-lançada. E pronto, ainda principalmente neste jogo, infelizmente notamos algumas falhas. Mas a nível tecnológico e a nível de inovação, achei bastante interessante podermos viver mesmo o momento da natureza, e eles aproveitam todos os efeitos especiais e toda a construção 3D de um modo super, simplesmente fantástico. Mas destacando já a jogabilidade deste jogo, o que é que nós podemos fazer e qual será o nosso principal objetivo deste jogo?
será explorar a natureza e principalmente sobreviver dentro das possibilidades. Teremos que muitas vezes construir ou destruir certos puzzles para criar um sistema ou um circuito energético para assim podermos comunicar com o exterior, com uma estação espacial e assim enviar informação do habitat onde estamos inseridos. Neste caso, temos ali um pequeno joystick sempre na mão, que eu achei super estranho, até falei logo. A primeira coisa que disse ao Bernardo, achei super estranho a personagem ter sempre a mão fixa, sempre ali com um punho, na mão, com um joystick. Sim, na mão. Eu acho que ele deve, ou mete a mão debaixo do cotovelo, o teu braço partido, sim. Ou então, epá, acho que é muito complicado e deve, aquilo é necessário muitas horas de ginásio para aguentar com o braço sempre ali. É pouco natural ver uma mão sempre ali à frente da nossa cara e para onde nós olhamos a mão vai atrás. Mas tirando isso, esse joystick que temos ali tem várias funções. Uma delas será escanear toda a natureza, sejam animais, plantas, objetos. A outra função será levitar para assim, desse modo, conseguirmos construir ou destruir os tais puzzles que eu tinha falado. E pronto, e depois... Falaste em escanear muitos bichos, etc., para descobrir naquele planeta novos animais, mas por falar em bichos, há imensos bugs no jogo. Quer ao nível da nossa câmara, muitas vezes, se estivermos muito próximos de uma parede, de uma árvore, a câmara vai entrar para dentro. Isso acontece com muitos outros jogos. Tu, por exemplo, acontece também para quem está a jogar com realidade virtual e não tem muito espaço, dá cabeçadas nas Pronto, paredes. Pronto, aí já não vais conseguir atravessar já não, a parede. Aí já não. Pode ficar lá um bocado da tua cara, mas pronto. É provável. Ou então os óculos entrarem para dentro dos olhos. Que terrível. O outro bug que também vamos conseguir assistir com alguma frequência será a inteligência artificial atravessar mais uma vez paredes ao cair nos buracos, a água pouco animada, mas as texturas e a iluminação está muito bem, por outro lado, não é? Está muito bem definida e muito bem desenvolvida. Michael, e o que é que achaste tu de estares neste mundo virtual? O que é que achas desta experiência do PSVR, de estares mesmo num planeta completamente diferente? De ir contra as paredes. Não. E poderes ir contra as paredes e bater com a cabeça nas paredes. Não, eu penso que o mundo em si é realmente fantástico. Pronto, é o tempo dos dinossauros e poder explorar, de facto, é o que torna nessa parte da realidade virtual o que torna o jogo bonito e que as pessoas queiram experimentar. O que eu acho é que é um bocadinho estranho, como vocês disseram. Penso que deve ser os movimentos da personagem quando andamos e ter realmente a mão à frente. De resto, penso que está mesmo muito bonito os cenários à volta, as texturas estão muito boas, porque consegue-se ver realmente que é um planeta que podemos descobrir e que realmente torna, como eu disse há bocadinho, torna o jogo bonito. E se eles melhorarem essa parte de movimentos, de podermos movimentar melhor e não ser tão estranho, eu penso que vai ser um muito bom jogo. Mas comparando com outros jogos do VR, o que é que tens a destacar de negativo e de positivo? Pela positiva, a dimensão e a imersão que este sistema VR nos permite. Pela positiva. Pela negativa, acho que está muito limitado a nível de missões e de jogabilidade e de ação propriamente dita. Pronto. Sim, não é o Rush of Blood. Pronto. Sim. Mas continuo com a minha opinião, que é tudo o que vem agora de início será muito bem-vindo e dará
certamente para aperfeiçoar os que virão no futuro. Muito bem, Gonçalo e Michael, está tudo dito. Robinson, The Journey sai exatamente hoje, neste dia, e espero que gostem e que comprem, que é um jogo muito engraçado para levarem mais à frente a vossa experiência de realidade virtual até ao Natal, não é? Ou até onde quiserem. Outro planeta como este Tyson 3. Robinson, The Journey já está disponível.